O Roger Guedes, mas o passe foi ruim, faz tranquilo ali o Ferrarese e o corte. Aí o Colorado. O Corinthians abafa ali, consegue fazer o... Rafinha joga para trás, a chegada do Colorado. Grande bola pro Thales na grande área, vem a batida, jogada espetacular do São Paulo, enfiada de bola do Andrés Colorados é maravilhosa. Toque da zaga com o Ferrarese, São Paulo... Seria para o Roger Guedes, Rafinha foi bem demais ali no meio do caminho na interceptação. E aí o Andrés Colorado tenta tirar o São Paulo de novo. Sobe, né? Cássio não chega a tocar na bola, não. No primeiro momento parecia ter sido... Corta, Juliano toca, Duqueiroz cercado ali por dois, bate, rebate, recupera a posse. Pega o jogo. Fica no chão ali o atacante do Corinthians, levando a mão à canela. O árbitro manda seguir, o São Paulo vem... O Rafinha... Curto ali por dentro no Andrés Colorado. Olha só, saiu jogando errado o Fausto. A bola... Aí a movimentação buscando ali à frente o time do... Aí a bola ali na entrada da área, Balbuena rebateu. Colorado dividiu, vem o Galopo também, leva melhor Juliano. Aí a tentativa do Queiroz. Hilton, opa. Depois do empate do São Paulo, sobrou para o Roger Guedes a função de mensageiro. Esse para o Roger Guedes, dá um tapinha ali para ajeitar no Duqueiroz. Dividiu com ele, Colorado. Galopo ajeitou ali para o Colorado, meio assustado. Vamos passando aí da marca de 37 minutos. Aí o toque de volta de cabeça ali do Duqueiroz. Chega o Juliano, fez o... O Alberto tá voltando ali, meio manquitola ainda, mas tá voltando. Colorado. Joga ali por dentro no Colorado. É o terceiro cartão amarelo dele. Aí o Colorado, boa bola pro Bustos. Boa, tentou rolar para trás, chegou bem o Ferrarese ali para fazer o corte. Juliano sobrou, Roger Guedes a batida para fora. Mais uma vez o Bruno Mendes, com o Juliano, mas o Andrés Colorado. Acha bem ali o Galopo, boa bola pro Colorado lá no fundo, vai chegar pro cruzamento, Gil. Tentar o cruzamento para dentro da grande área, dominou, Yuri bateu em cima da marca. Foi bloqueado, perdeu a bola, o torcedor do São Paulo começa a gritar, é, Luciano. Tentativa do majestoso entre Corinthians e São Paulo, São do inteiro ali. O Fausto Vera, aí o Roger Guedes, Juliano. Nada do que ele faz tá certo, né? Diga, Felipe. O capitão Rafinha sinaliza esse Colorado e agora vai subir a placa pro Luciano. Foi a alteração do Corinthians. Pablo Maia no Andrés.